A fazenda dormia, mas eu não. O vento fazia as cortinas dançarem e o luar se espalhava pelo quarto como um segredo. Cada estalo da madeira soava alto demais, como se o mundo inteiro pudesse ouvir o que eu escondia dentro do peito. Lá fora, eu sabia que ele estava. Miguel. Sempre à mesma hora, sempre no mesmo lugar, como se o destino obedecesse à vontade dele. Meu coração batia rápido, num ritmo que misturava culpa e desejo. Eu o queria. Deus, como eu o queria. Mas sabia que aquele amor era feito de tudo o que não devia ser. Perigo, distância, silêncio. Às vezes eu me perguntava se ele também sentia o mesmo vazio quando estávamos longe. Se, ao cuidar dos cavalos, o cheiro da terra quente não o fazia lembrar da minha pele. A casa inteira dormia. Eu, não. Eu apenas esperava o som, aquele som, da pedra batendo leve na janela. O sinal de que o impossível me chamava outra vez. Desci as escadas devagar, descalça, o coração acelerado como se cada batida denunciasse o que eu ia fazer. A casa estava mergulhada em silêncio, e o som do meu próprio respirar parecia alto demais. O ar lá fora era quente, denso, cheio de promessas. O cheiro de terra molhada se misturava ao perfume que eu usara de propósito, discreto, mas que ele conhecia. Quando abri a porta, o tempo parou. Ele estava lá, encostado no tronco do carvalho, o corpo marcado pela luz prateada da lua. O peito dele subia e descia devagar, e quando nossos olhos se encontraram, eu soube que nada, nem a culpa, nem o medo, seria mais forte que aquele instante. Miguel se aproximou, firme. Senti o calor dele antes mesmo de ele me tocar. Meu corpo reagiu antes da razão. Um arrepio, um passo à frente, a respiração suspensa. Está tremendo, ele murmurou, a voz baixa, rouca. É medo. Menti. Um canto do sorriso dele se ergueu, lento. Ou é desejo? Não respondi. Não precisava. Os olhos dele desceram até meus lábios, e naquele segundo, eu soube que qualquer palavra seria perda de tempo. O toque veio leve, primeiro. Os dedos dele roçaram meu rosto, como quem pede permissão para um pecado. E eu permiti. Porque nada me doía mais do que ficar longe dele. Quando ele me tocou, tudo o que era certo desmoronou dentro de mim. O toque de Miguel era quente, decidido, mas ainda havia algo de cuidado, como se ele temesse que eu pudesse sumir a qualquer instante. As mãos dele subiram pelo meu braço, devagar, até meu pescoço. Cada movimento parecia dizer o que as palavras não ousavam. Eu fechei os olhos. Senti o calor da respiração dele roçar meu rosto, e o tempo deixou de existir. Lá fora, a chuva começou a cair. As gotas batiam no telhado como um ritmo antigo, cúmplice. O som da chuva e da nossa respiração se misturavam, criando um tipo de silêncio que dizia tudo. Quando os lábios dele tocaram os meus, foi como se o mundo parasse para nos observar. E mesmo assim, nada importava. Era errado, era perigoso, e era tudo o que eu queria. Os dedos dele deslizaram por minhas costas, encontrando o caminho da pele sob o tecido. Eu tremi, não de medo, mas da certeza de que jamais conseguiria esquecer aquele toque. Foi então que percebi. Nós não falávamos, mas nossos corpos conversavam há muito tempo, e naquela noite, o que eles disseram não tinha volta. Corremos pelo quintal como fugitivos de um crime doce. A chuva nos seguia, fina, insistente, molhando o chão e o ar. Quando chegamos ao estábulo, ele empurrou a porta devagar. O rangido pareceu alto demais, mas ninguém acordou. O cheiro de feno e madeira molhada se misturava ao da nossa pele quente. Lá dentro, o mundo se tornava outro. O escuro nos protegia, e as tábuas antigas pareciam cúmplices silenciosas do que estávamos prestes a fazer. Miguel me encostou contra a parede. O corpo dele era uma parede viva, firme, quente, real.
Senti cada batida do coração dele vibrar contra o meu peito, e pela primeira vez não lutei contra o que sentia. Ele encostou os lábios no meu pescoço e o ar me faltou. O toque era urgente, mas contido, como se o próprio desejo soubesse que não podia ser livre. Cada beijo era uma confissão sem palavras, uma promessa feita no escuro. Se nos pegarem, você perde tudo, ele sussurrou, a voz rouca, entre o medo e a rendição. E se você não vier, eu perco a mim mesma. O olhar dele encontrou o meu. Por um instante, o mundo pareceu parar. E então ele me beijou. Um beijo profundo, denso, que tinha gosto de entrega e de perigo. Ali, entre o cheiro de palha e o som da chuva, eu soube. Nós já estávamos perdidos, e não queríamos ser salvos. De dia, eu aprendia a fingir. A rir nos momentos certos, a desviar o olhar quando alguém mencionava o nome dele. Mas bastava um movimento no pátio, o som de passos firmes no chão de terra, e meu coração já sabia. Era Miguel. Ele passava perto, sem olhar diretamente, e ainda assim eu sentia. A presença dele me atravessava como um sopro quente. E às vezes, por um segundo, nossos olhos se encontravam. Breves, rápidos, mas longos o suficiente para me incendiar por dentro. Meu pai confiava nele. Dizia que Miguel era um homem de palavra, um trabalhador como poucos. Se ele soubesse o quanto aquelas palavras doíam. Havia dias em que eu me trancava no quarto e revivia tudo. Os toques, os beijos, o som da respiração dele perto da minha orelha. E me perguntava até quando conseguiríamos esconder. A casa inteira parecia desconfiar. As criadas cochichavam. Minha mãe me observava demais. Miguel se mantinha calado, firme, como se nada o abalasse. Mas eu via o que ninguém via. O leve tremor das mãos quando nossos dedos se tocavam ao passar uma carta. O modo como ele prendia o ar ao ouvir minha voz. Era um amor que precisava ser escondido. Mas quanto mais o escondíamos, mais ele crescia. E eu já não sabia se estava vivendo um sonho ou cavando a nossa própria ruína. Eu ouvi o anúncio antes que ele fosse feito. O tom sério do meu pai, o olhar orgulhoso da minha mãe. Um bom homem, de família, próspero. Foi assim que descreveram o meu futuro. E em cada palavra, eu senti uma parte de mim morrer. Naquela noite, a fazenda estava em festa. Risos, música, taças tilintando, tudo falso, tudo distante. Eu sorria por fora e sangrava por dentro. Miguel estava lá, servindo vinho, o olhar baixo. Mas quando nossos olhos se cruzaram, foi como se o mundo inteiro tivesse parado de respirar. Ele sabia. Eu sabia. E isso bastava. Saí pelos fundos, o coração disparando. A chuva começava a cair, fina e fria. Corri até o carvalho, o nosso refúgio, e ele já me esperava. Molhado, ofegante, os olhos carregando o mesmo desespero que queimava dentro de mim. Diz que vai me levar. Pedi, com a voz embargada. Ele deu um passo à frente, segurou meu rosto com as duas mãos. Eu levaria, Laura. Se o mundo fosse só nós dois. Então finge que é, só por hoje. E ele fingiu. Ou talvez tenha acreditado, porque, quando me beijou, não havia mentira ali. Só verdade, carne, urgência. O som da chuva se misturava ao das nossas respirações. O gosto dele, o cheiro, o toque, tudo era despedida e desejo ao mesmo tempo. Eu o agarrei com força, querendo prender aquele instante, gravar na pele. Foi a noite em que o amor se disfarçou de fuga. E o que vivemos ali foi tudo o que o mundo nunca nos deixaria ter. A chuva engrossou, tamborilando no telhado do estábulo como um coração descompassado. Cada trovão parecia ecoar dentro de mim. Miguel me olhava como quem tenta gravar cada detalhe antes do adeus. E eu fazia o mesmo. O corpo dele era abrigo e tempestade. Quando me puxou para perto, senti o calor de sua pele contra a minha, e o mundo ficou em silêncio.
Nada existia além daquele instante. Nem a casa, nem as regras, nem o amanhã. As mãos dele percorreram minhas costas com uma lentidão que doía. Era como se quisesse decorar o caminho, o mapa do que estava prestes a perder. Eu tremia, não de medo, mas de certeza. Sabia que aquela noite seria o fim, e por isso queria viver cada segundo como se fosse o último. Os lábios dele tocaram os meus, e tudo o que estava preso em mim se soltou. O amor, a dor, a raiva, o desejo. Beijá-lo era um grito calado, uma confissão, e quando ele sussurrou meu nome entre um beijo e outro, senti lágrimas quentes se misturarem à chuva. Não quero te esquecer, ele murmurou contra minha pele. Então não esquece. Me guarda onde ninguém possa me tirar. Foi uma noite longa, feita de corpos, de silêncios, de promessas que o tempo não teria como cumprir. E quando, enfim, o cansaço nos encontrou, deitados sobre a palha, o medo deu lugar a algo mais forte. Aquela sensação de que o amor, mesmo proibido, valeu o risco. Porque por algumas horas, o impossível foi nosso. O primeiro raio de sol atravessou as frestas do estábulo como uma sentença. A claridade dourada tocou a pele dele, e por um instante, eu quis acreditar que o tempo tinha parado ali. Mas não parou. O dia chegou, e com ele, a realidade. Eu estava envolta no casaco de Miguel. O tecido ainda guardava o calor do corpo dele, o cheiro de terra e de feno misturado ao perfume da pele. Fechei os olhos e respirei fundo, tentando guardar tudo: o som, o toque, o gosto, o olhar. Miguel se levantou devagar. O rosto dele estava sereno, mas o olhar, aquele olhar carregava o peso de 1000 despedidas. Ele se ajoelhou diante de mim e passou os dedos pelo meu cabelo, como quem se despede em silêncio. Um dia, talvez, quando o mundo estiver vazio de julgamentos, eu volto para te buscar. A voz dele saiu baixa, firme, mas cheia de algo que doía mais que o próprio adeus. Eu quis acreditar, mas dentro de mim, uma parte já sabia que promessas feitas ao nascer do sol quase nunca sobrevivem à luz do dia. Mesmo assim eu sorri, porque às vezes amar é escolher acreditar, mesmo sabendo que pode doer. Ele me beijou pela última vez, um beijo lento, doce, triste, o tipo de beijo que fica preso para sempre na memória. E então se virou. Caminhou pela estrada molhada, sem olhar para trás. O som das botas dele se misturou ao canto dos pássaros e ao barulho distante da vida voltando a ser o que era. Fiquei ali, parada, vendo o sol subir e o amor partir. E naquele instante, entendi. O amanhecer não traz só luz. Traz também o preço de tudo o que a noite nos deu. Os dias seguintes foram um vazio disfarçado de rotina. A fazenda seguiu o seu curso. Os cavalos, o café, as conversas sem alma. E eu aprendi a sorrir mesmo quando o peito doía. Miguel partiu antes do sol nascer, e com ele levou o que eu era. Ficou o som das botas dele na minha memória, o cheiro da chuva nas madrugadas, o gosto dos beijos que eu nunca mais teria. Casei-me meses depois, como mandava a vontade do meu pai. Um casamento bonito, cheio de gente, cheio de nada. O homem ao meu lado era correto, gentil, mas seus olhos nunca me fizeram tremer. Ele falava de futuro, e eu fingia ouvir, enquanto minha mente ainda caminhava pelos campos onde Miguel me esperava. Com o tempo, aprendi a esconder o que sentia, mas o corpo não esquece. Às vezes, no meio da noite, eu acordava com o coração disparado, jurando ouvir o ranger da porteira ou o som de passos pesados se aproximando. Era o vento, talvez. Ou talvez fosse ele, em algum lugar, lembrando de mim. As pessoas diziam que eu era forte. Mal sabiam que minha força era feita de silêncio. Um silêncio que guardava tudo o que não pude viver e que, mesmo assim, me mantinha viva. Os anos se empilharam sobre mim como camadas de um silêncio antigo. A fazenda mudou, as pessoas também,
Mas o velho carvalho continuava lá, o mesmo que guardou nossos segredos, nossas promessas e nossos pecados. Era uma noite de chuva, como antes. O vento soprava pelas frestas, trazendo aquele cheiro de terra molhada que me fazia voltar no tempo. Não consegui dormir. Levantei, peguei um chale e caminhei até a janela. Foi então que ouvi o som abafado de um cavalo na estrada. Meu corpo inteiro reagiu antes da mente. O coração disparou, a respiração falhou. Abri a janela. O luar recortava o campo e por um instante eu vi uma sombra parada junto ao carvalho. Alta, firme, imóvel, como se o tempo tivesse voltado apenas para me torturar. Miguel, sussurrei, sem pensar. A chuva aumentou e a sombra se desfez devagar, engolida pela névoa. Mas o eco do nome dele ficou no ar. Ficou em mim. Fechei os olhos e sorri. Não de tristeza, mas de certeza. Porque há amores que o tempo não leva, apenas esconde. Amores que não precisam voltar, porque nunca foram embora. E naquele instante, com o som da chuva e o coração descompassado, eu soube. O desejo tem voz própria. E mesmo em silêncio, ele sempre encontra um jeito de ser ouvido.